Violet.
um olho do obsidiano. Mas os nucleobots guardando a entrada são muito fortes. Avança! Ok, vamos voltar e procurar algum equipamento que nos ajude a detonar esses caras.
das margens do Mar Faminto. Estamos na sombra do sistema de anéis de Éden distante, mas a escuridão não engana os sensores do culto obsidiano. Então estamos explorando em grupos pequenos para evitar sermos vistos. Nossa última patrulha deve voltar a qualquer momento e mal vejo a hora de incluir as descobertas deles aqui. O estranho é, Violet, que vimos o culto cavando em vários pontos em torno do Mar Faminto. É um lugar estranho para escavações, com toda a areia movediça e outras curiosidades geológicas. Mas quem sabe o que esses fanáticos pensam? Nossa patrulha chegou. Espere aí. Só tinha 3 Nucobots na patrulha e estou vendo 5... 7... Não. Não são nossos Nucobots. É o culto. E eles nos acharam. Todos. Rápido! Temos que... trancar.
Hora de viajar, Violet. Ha ha!
Violet. Thank you.
Agora não tem mais volta. Vamos nessa, vai, Alex. Dedos cruzados. Tipo pro arqueado, é? Que útil. Aquele interruptor primeiro. A boa notícia. Estou vivo graças ao núcleo principal. E o culto não faz ideia da criptografia. O que significa que ainda posso manter registros das atividades deles, Violet. Mesmo sem poder transmitir para você. Mas agora, a má notícia. Somos todos prisioneiros do culto. Eles nos viram com orbes sentinelas. Que ironia. Algo que eu projetei ser usado contra mim. Não demorou para o culto descobrir quem sou eu. Quando vi, já estavam gritando para eu voltar ao trabalho. Projetar mais ferramentas infernais para eles, sem dúvida. Eu recusei, claro.
Mas eles só ficaram com mais raiva e então... colocaram outros sobreviventes nos cilindros. Me disseram que matariam todos, a menos que eu obedecesse. Esses nucleobots obsidianos são monstros, Violet. Mas agora, temo que eu seja até pior. Para poupar os nossos amigos, eu concordei em ajudar o culto. Thank you.
Vamos, Duncan. Ah!
aqui. Duncan, aqui. Thank you.
temos aqui.